Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu trago para vocês uma tag, que a tag é Loucos por Perfumes. Eu acho que é esse o nome da tag. Ela tem 10 perguntinhas, eu achei bem interessante, como é um vídeo extra aqui no canal, né? Então eu trouxe ele para vocês. Não vai ser um vídeo longo, quero fazer um vídeo bem rapidinho, só para que vocês conheçam mesmo. A tag é um pouquinho antiga e eu quero que vocês conheçam a minha opinião sobre os perfumes. Primeiro de tudo, eu quero agradecer, né, aos novos inscritos que vêm chegando aqui no canal. Graças a Deus, muita gente está se inscrevendo e eu devo muito isso à Lídia, uma amiga, né, que o YouTube me trouxe. Vocês devem conhecer muitas das pessoas que estão se inscrevendo agora. Deixa nos comentários, vem falar comigo no Instagram, que vem através dela, né, das indicações dela. E assim, é uma pessoa que me incentivou muito, gente. Muito, muito mesmo. Eu já falei isso pra ela e tô falando agora pra vocês. Ela que me incentivou a começar a gravar vídeos, sem nem saber. Eu assistia muitos vídeos dela e eu amo o jeito dela. A paixão que ela fala dos perfumes, nossa, a gente consegue sentir daqui. Então, ela que me motivou, ela que me incentivou, e através dela que eu comecei a gostar desse mundo de perfumes. E hoje eu agradeço ela demais, demais, demais. Nossa, ela é maravilhosa. Vocês precisam seguir. Quem não conhece, por favor, vá no canal dela. É Lídia Paina, Paina. E ela é maravilhosa. Gente, sério, eu gosto muito dela, eu adoro ela. Os vídeos dela são perfeitos. Então, eu vou começar o vídeo, né? Pra não ficar muito longo aqui. Obrigada a todos os novos inscritos. Peço que continuem me acompanhando tanto aqui quanto no Instagram, que é @cheiro1, tá? Um cheiro, só que ao contrário, cheiro1. Me segue lá, que lá eu vou tentar postar conteúdo todos os dias agora. Bom, a primeira pergunta da tag é: quantos perfumes você tem? Gente, sinceramente, eu não sei. A minha coleção não é muito grande ainda. Eu tô comprando aos poucos, comprando coisas que eu gosto e que eu realmente vou usar. E assim, eu sempre deixo bem claro, a proposta aqui do canal é compartilhar com vocês perfumes baratinhos, que possam valer a pena, sabe? Que tenha uma boa fixação, uma boa projeção e que seja barato, nacional. Então, eu não tenho muitos perfumes, tá? Então, eu não sei, de verdade, não sei, devo ter o quê? Perfume, perfume mesmo, eu devo ter uns 10. Eu tenho muito Body Splash, que é baratinho. Então, eu realmente não sei. Essa eu vou ficar devendo para vocês. Segunda pergunta: qual o seu perfume mais caro? Isso eu sei, gente, que eu tô pagando ali até hoje. É esse aqui, ó. É o Good Girl da Carolina Herrera. O meu é o da versão Légère, tá? É aquele sapatinho. Esse perfume eu acho que eu paguei 300, 300 e pouco, algo assim. Não me arrependo de ter comprado, porque ele é maravilhoso, realmente. A qualidade é outra coisa. É muito bom. Eu amo ele. É o do sapatinho, que todos vocês já conhecem, tá? Ele é maravilhoso. Ah, gente, esqueci de comentar no começo do vídeo também. Se vocês estiverem estranhando a iluminação, é porque eu tô gravando à noite, tá? Então pode ser que fique um pouquinho diferente dos outros vídeos. Então, esse aqui é um perfume bem docinho. Ai, maravilhoso, gente. Nossa, ele é muito bom. O meu é de 50 ml e eu paguei, eu acho que R$ 300, por aí. Tá, eu amo ele. Não me arrependo de ter comprado. Então, esse é o meu perfume mais caro. A próxima pergunta é: qual o seu perfume mais barato? Perfume. Deixa eu pensar. Perfume, eu acho que é esse aqui da Avon. Não sei se eu posso categorizar como perfume. Aqui ele se diz uma colônia desodorante, mas a fixação dele é muito boa, que é o Pure Blanc à Noite. Peguei na promoção, paguei R$ 23. E como ele tem uma fixação muito boa, talvez seja ele. Mas se for considerar Body Splash, acho que eu posso, né, falar de Body Splash. Se for considerar Body Splash, é esse aqui, da Gabriela Pugliese, né, a linha Eu da Jequiti. Peguei na promoção também, tanto que ele saiu de linha. Paguei R$ 8 e ele é ótimo. Nossa, muito bom. Fixação, projeção, cheirinho,
Maravilhoso. Então, eu vou eleger os dois, tá? R$ 8, R$ 23 são os mais baratos da minha coleção, eu acho. É, levando em consideração também a qualidade, tá? Próxima pergunta. Um cheiro para o verão. Um cheiro para o verão? Vou eleger esse aqui também, porque ele é bem fresquinho, gente. Vocês já perceberam que eu amo esse daqui, né? Ele aparece em praticamente quase todos os vídeos aqui do canal. Mas ele é muito fresquinho, ele é fresquinho, ele tem um toque docinho no final. Nossa, é muito bom. E o preço, então, nem se fala, que eu paguei R$ 8 nele. Apaixonada nesse. Mas pra não ficar muito repetitiva, vou eleger outro também, que é esse aqui, ó, que é o da linha da Cuba, que eu também já trouxe pra vocês, que é o La Vida, que ele é contratipo do La Vie est Belle da Lancôme, e, gente, parece muito mesmo. Eu senti o La Vie esses dias, que uma amiga minha tem, e é idêntico. De verdade, eu cheguei na casa dela e ela tava usando ele. Aí eu fiquei na minha cabeça, nossa, mas eu conheço esse cheiro, eu conheço esse perfume. Da onde é que é? Fiquei pensando, pensando, pensando. Daí eu fiquei lá um tempo. A hora que eu fui embora, eu lembrei, gente, é o La Vida da Cuba. E com certeza ele é o. Ela tá usando o La Vie est Belle, porque você sente que é uma diferença, né? Muito pouca. Mas você sente. E era o mesmo cheiro. Então, esse daqui. Paguei R$ 30, aprovadíssimo como contratipo do La Vie est Belle da Lancôme. Muito bom. Próxima pergunta. Um cheiro para o inverno. Para o inverno? Ai, tem que ser esse aqui, né? Tem que ser. Que é o meu Crisca Drama. Até uma inscrita, ela comentou aqui hoje que ela ama o Crisca Drama e eu usei ele hoje. E eu também sou apaixonada pro inverno, gente. Isso daqui deve ser maravilhoso, né? Eu tô usando ele no calor, imagina no inverno. Muito bom. Então esse é o meu cheirinho pro inverno, muito docinho, como diria a Lídia, cheirinho de boneca. Maravilhoso. Próxima pergunta. Melhor embalagem. Sem dúvidas, né? O Good Girl da Carolina Herrera, né? Pra esse sapatinho não tem. Próxima pergunta. Qual o seu perfume preferido? O meu preferido. Pra não ficar repetitivo e falar esses que já estão aqui no vídeo, vou eleger outro. Vou eleger esse aqui, que também já apareceu por aqui, né? Que é o Vanilla Kiss. Não é um perfume, tá? É um body splash, é que ele se diz uma Del Colônia. Mas é o meu preferido, baratíssimo, fixa muito, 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 bem docinho, só que é um doce mais quente. Gosto bastante. Então, esse é o meu preferido. Tanto que eu usei ele um tempo, depois deixei e não usei mais, porque eu não quero que acabe enquanto eu não comprar outro. Falando em comprar outro, gente, vou fazer uma comprinha bem boa de perfumes diferentes. E quero que vocês me deixem indicações aqui nos comentários, perfumes baratinhos, que é pra eu trazer pra vocês dicas maravilhosas, tá? Vou comprar site da época, Jequiti. Só não compro no Avon porque eu não tive uma experiência boa com a entrega. Então, Avon eu não compro mais por sites. Mas época, Jequiti, Boticário, se tiver alguma promoção aí, vocês me avisem que eu vou comprar sim pra trazer pra vocês novidades. Tá? Vamos lá então pra próxima pergunta. Qual perfume você menos gosta? Gente, eu sou suspeita para responder isso, mas o que eu menos gosto, assim, o que eu menos uso é esse aqui, ó. Cuba Tattoo, tá? Eles dizem ser contratipo do Cid, Giorgio Armani. Não conheço, não sei se realmente é verdade, mas eu não gostei muito desse perfume, não. Uso, porque, né, tá na minha coleção. Ele é bom, ele não é ruim, ele é bom. Mas em mim, pra mim, né, o meu estilo de perfume, que eu gosto de perfume docinho, não gosto muito, não. Mas uso sim, não deixo de usar, tá? Última pergunta, né? Qual perfume está no topo da sua wishlist? Gente, sim, é o Angel
Eu quero muito comprar o Angel, mas eu não quero comprar o Angel. Eu quero comprar um contratipo do Angel, sabe? Eu já vi alguns. Tô até entrando aqui no site da época para falar o nome certinho para vocês. Eu quero comprar contratipos que sejam bons, que sejam fiéis. Assim, eu sei que não vai ser idêntico, né? Mas eu quero muito sentir, né, esse cheirinho do Angel. O que eu quero. Ele tá até na minha sacolinha da época. Deixa eu pegar aqui o nome pra vocês. É um, acho que da Paris-Élysées. Vocês devem conhecer. Eu já vi muita resenha dele no YouTube e muita gente fala que é muito parecido mesmo. Deixa eu pegar aqui o nome. Então, esse com certeza eu vou trazer para vocês aqui assim que eu comprar, né? Que eu efetuar a compra. Eu só tô pegando dicas pra poder trazer um vídeo bem legal aqui pra vocês. É o Blue Spirit da Paris-Élysées. Esse eu já vi muita gente falando que é super igual, que tem uma fixação boa, que tem uma projeção boa. Então, esse eu quero comprar, tá no topo do topo, já tá até aqui na minha sacola da época. E eu acho que eu vou trazer ele pra vocês, tá? Então, esse com certeza é a resposta da pergunta número 10. Topo da minha wishlist é o Blue Spirit da Paris-Élysées, porque eu quero muito sentir o cheiro do Angel, né? Do Thierry Mugler. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bem rapidinho, não tão rápido quanto eu achei que seria, mas é um vídeo extra só para trazer para vocês, né? Essa tag, para vocês me conhecerem um pouco mais, conhecerem os meus gostos. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Me sigam no Instagram, cheiro1, um cheiro, e continuem me acompanhando. Um beijo e até mais. Tchau, tchau.